nós colocamos sempre a organização, eu gostaria de deixar também uma outra lembrança aqui. A agricultura empresarial ligada à ProSoja, eles têm 5 mil filiados. 5 mil filiados. E vejam a força que essa entidade tem a nível nacional. Ela tem a maioria da bancada federal, ela tem a maioria da bancada estadual, tem senadores. E nós, eu me considero agricultor familiar, somos mais de 104 mil famílias em Mato Grosso. São mais de 500 mil votos. Chegou na hora de nós termos nossos representantes da agricultura familiar, elegendo nossos estaduais. Não importa que os P é tudo igual, me perdoe, tá? Os P é tudo igual, né? Não importa em qual partido, mas que represente a agricultura familiar. Então está na hora de nós votarmos nossos candidatos estaduais, nossos federais.